Pessoal, só é possível entender essa movimentação da Matic no gráfico semanal. Vocês vejam que a gente explodiu numa grande onda 1 que levou a Matic de 0,49, 0,48 para esse patamar aqui, que foi o target da onda 1. Ó. Isso aqui foi uma onda 1 para esse patamar aqui, alcançado na semana que começou em 13 de novembro, batemos 0,98. Aí ela lambeu duas vezes a mediana do canal de Keltner no semanal, que estava meio que se confundindo com a MM200 no semanal, fez uma, uma cunha triangularizada meio selvagem, mas de uma maneira geral fundos ascendentes, topos descendentes, e agora explodiu no que parece ser o início de uma bela onda 3. Se a onda 3 tem que guardar a proporcionalidade dimensional com a onda 1, a gente pode esperar a que avançando para esse cume aqui, que se confunde com o centro gravitacional desse setor mais espesso e com o centro nervoso dessa congestão, que na verdade foi a beira do abismo para a Então, a próxima parada é algo entre 1,40, e 40, talvez 1,50, e 50, pode até bater 1,60. e 60. Aqui vai formar uma bela onda 4 e numa onda 5 ela vai explodir em direção a um patamar acima de 2 dólares. Na projeção aqui no semanal, a nebulosidade avermelhada está estreitando bastante, é bem provável que isso aqui redunde numa bela nebulosidade esverdeada. A maioria das altcoins de alta octanagem, é, BNB, Atom, é, DOT, já está criando a sua nuvem esverdeada na projeção. A Matic estava ali um pouco atrasada, lembrando aos senhores que a Matic Vai promover o swap do token Magic pelo token POL, e nesse update eles vão criar algo inédito no mundo cripto: eles vão criar uma espécie de solução de camada zero a partir de uma, de uma camada dois rodando na rede ETH, na rede Ethereum. É mais ou menos isso. Eles vão criar uma espécie de Polkadot Kuzama a partir de uma solução de camada 2. Ou seja, vai ser um roll-up da rede ETH a partir do qual será possível criar novas soluções de camada 1. Um. É mais ou menos isso. Mas vai ser brutal. É bizarro o que eles estão tentando fazer. É como levar o homem à lua. Mas na minha leitura, eles conseguem. Então não subestimem a Matic. Que mesmo sendo uma simples solução de camada 2, que é o que ela é hoje. Já é, já é brutal, tem uma quantidade absurda de dados e riquezas tra trafegando nesse ecossistema, nesse roll-up. E se eles entregarem a possibilidade de se criar novas blockchains a partir de um roll-up, a partir de uma camada 2, aí sim ninguém segura a Matic. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Atom, que está voltando para 12 dólares. E quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.